Salve rapaziada, beleza? DJ tá na área, bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, recentemente eu fiquei sabendo que aqui no Roblox tinha uma infinidade de jogos interessantes. Eu fiquei bem curioso e ontem com meus amigos o Caso e o Sky, a gente achou esse COD MW 2019 com algumas armas. A galera mesmo incluiu. Eu achei interessante, jogamos ele um pouco. Então eu vou trazer uma gameplay pra vocês porque eu achei o jogo bem fluido, bem maneiro. Então eu vou tentar entrar no servidor aqui, vou tentar gravar uma coisa ou outra. E é isso aí, valeu, espero que vocês gostem. Sei que é estranho vídeo de Roblox, mas enfim, é o que tem pra hoje. Eu achei bacana pra caramba, na verdade. Ai, que azar, morri mesmo, cara. Não. Minha missão vai ser matar alguém na faca. Aquele cara. Ah, meu branco tá andando. Pode ser você. A faca não mata. Matei. Beleza, posso ficar de arma. Beleza. Bora na sniper. Cadê esses caras? Se eu não matar, eu tenho que voltar, velho. Beleza, posso trocar. Na 12. Nasceu alguém aqui. Beleza, posso trocar. Na minigun. Beleza.
Posso trocar? Alguém na mozin? Ah, droga. Beleza, beleza, beleza. Alguém na mozin? Oh, merda. Cadê a mozin? Aqui a mozin. Beleza. Isso aqui é o que? É uma metranca? É uma metranca. Alguém na metranca? Nasceu alguém aqui, nasceu alguém aqui. Matei. Nossa, essa arma aqui é horrível de mira. Mas tudo bem. Alguém na arminha, alguém na arminha. Cadê? Cadê? Algum cobaia? Que cara lá no fundo, não dá pra ver. Que cara lá em cima. Malandro de sniper. Matei. Ah, alguém de sniper de novo. Beleza. Nossa, que noiscope. Tá, essa aqui. Essa aqui é fácil, essa aqui é fácil. Ela é de boa, é só dar tracking. Ali. HS. Outro sniper. Pra gente fechar o vídeo bonito. Fechar o vídeo bonito. Cadê, cadê, cadê? Lá no fundo. Já vi. Eu tinha visto um cara passando aqui. Nasceu um mano aqui. Nasceu um cara aqui dentro, talvez. Beleza, vamos ter que pegar ele aqui. O último pra fechar. Beleza. Essa aqui é a arma mais fácil do mundo. Ah, que droga. A última pra fechar. A arma mais fácil do mundo. É só pegar e acertar. GG. É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido esse videozinho. Um videozinho de Roblox. Curto, bem diferente. Tudo que a gente já fez no canal. Literalmente diferente de tudo que a gente já fez. Deixa eu matar esse cara aqui pra ficar feliz, contente. What? Abre, filho. Abre. Ah, que droga. Enfim, rapaziada, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Deixe seu like, seu comentário positivo. Isso aí. Quem quiser jogar comigo, só me mandar um alô que a gente joga nesse servidorzinho aqui. Então, fechou. É isso aí. Valeu e até mais.